dia, pessoal. Dá uma olhada nesse caminhãozinho de doce aí, ó. Placa preta. Vamos ver se a gente alcança ele para vocês verem a frente do caminhãozinho. Só que belezinha. Um charme, hein? Pessoal, quando você pensa que você viu de tudo, parece um cara com um carro, com um micro carro, de motor de menos, acho que é menos de 1000, acho que é 800 cilindrada aquele carrinho lá, carregado de andaime. É assim, coisas que você só vê aqui em São Paulo.